ISUDOE 21-27 okay. é uma plataforma informática mobilidade para a gestão e o acompanhamento do programa INTERREXUDOE 2021-27. Está disponível nos três, idioma do, três idiomas do programa, em espanhol, francês e português. E para agora, durante a abertura da segunda convocatória dos projetos, há dois, dois objetivos. Para o registro das entidades e eh, para a apresentação das candidaturas de projetos. Para que possam visualizar eh, na página web do Programa Interreg Sudue, eh, é a nova página para o, esta programação, podem ver que eh, pode ver que há um acesso direto a esta plataforma e 2127. Clicando en no el icono, podéis eh, llegar directamente a la página. Entonces, ¿quién puede ser utilizador de, de 2127? Tenemos dos tipos de utilizadores con capacidad de edición. Un primero utilizador que para registrar una entidad es un utilizador END, END como entidad. Es decir, cualquier persona responsable para el registro de su entidad puede crear o registro de la entidad antes de que esta sea asociada a una asociación de una candidatura de proyecto. Entonces, necesitamos eh, eh, de un utilizador entidad ent. Y si eh, una persona representa una entidad y quiere presentar una candidatura de proyecto, tiene que tener un perfil de utilizador Benefío Principal, BP. Para el registro de entidades, vamos a ver cómo, eh, cómo hacer. Entonces, para el periodo 2021-2026, cualquier entidad que desee candidarse a una convocatoria de proyectos, tiene que registrar a su entidad. Pero si ya está registrada para la para primera convocatoria, por ejemplo, no es eh, eh, necesario registrar de, de nuevo a entidad. La entidad ya tiene un código ICW, entonces con este código ya puede eh, incrementar eh, el código a, a la fórmula de candidatura. Y, para, para saber si una entidad eh, ya está registrada, solo hay que introducir el NPC para verificar eh, si en el motor de pesquisa sabemos que está registrada o no. Entonces, en la página de inicio de ISO de 2127, se puede ver que hay una frase, la última frase, quiero acceder a un motor de pesquisa de entidades. Então, é muito fácil. Pongo em português. Por exemplo, vamos ver se o secretário conjunto já está registrado. Indico o NPC do secretariado. Pesquisar. E já vejo que o secretário conjunto tem um código IC2E que já está eh, registrado. Então, este código IC2E já passou enviar ao benefício principal do projeto para eh, incluir o, a entidade le, no nome do eh, projeto. O um microfone. Então, se a entidade já está registrada, tomar nota do código da entidade e comunicar ao benefício principal Si la entidad anda no está registrada, es importante verificar internamente si el registro está centralizado por una persona de la entidad. Es importante que sea de la entidad en cuestión y no una entidad externa, porque son dados de la entidad, los documentos, la dirección, y entonces es importante que sea una persona de la entidad. Y entonces, si. E é, Já já sabes que a pessoa vai registrar, essa pessoa pode criar um perfil de utilizador de entidade. ENT. Eu aqui reforço só uma questão que realmente recomendamos que seja alguém da própria entidade a efetuar o registro. Por quê? Porque quando há alguma atualização dentro do registro dessa entidade, como por exemplo. A nomeação do novo reitor de uma universidade, enfim, do, do novo, do novo, da nova pessoa de contacto dessa entidade, é necessário uma atualização constante desse registro. Se é uma pessoa externa, ou que às vezes acontece, que é o, o, o coordenador da, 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 da suposta proposta que vai ser apresentada, que efetuou o registro, não tem esse acompanhamento depois no futuro. Por isso, recomendamos sempre que seja alguém da própria entidade que faça sempre o registro da sua própria entidade. Isso é. Então, quando esta pessoa da entidade já pode criar um perfil de utilizador, tem que clicar na frase de quero registrar uma entidade mais andando ao seu utilizador end e... Va a llegar una página de eh, registro de usuarios. Es muy fácil prensa los datos, nombre, apellido, email e idioma, y recibirá dos emails automáticos del CIDUE. Un primero relativo a la activación de la cuenta y creación de su propia señal, y otro relativo al código de dupla autenticación. Y para eh, forzar la seguridad de la cuenta, eh, Tenemos dos, um, dos códigos de, de seguridad. Entonces, eh, un um ejemplo de dos emails recibidos a crear un um utilizador End. Un um primero, Tengo que cli eh, clicar en no el link para activar la cuenta y e ya crear su señal. Y e otro email con el código de dupla autenticación, que es un um código con seis caracteres y e cada vez que va a conectarse, tengo que indicar dos caracteres del do código. Entonces, eh, eh, para el primer email, para crear la suya, eh, como decía, eh, a clicar en no el lindo email, crea la señal que debe que tener, debe debe tener, eh, por lo menos, ocho caracteres e incluir, por lo menos, una letra mayúscula, una letra minúscula. Um algarismo e um carácter especial. Então, depois de eh, disponer do utilizador END, a senha personalizada e o código de dupla autenticação, já pode registrar a sua entidade. Então, entrando na plataforma como utilizador, senha e, e código de dupla autenticação, eh, vai entrar na, nesta página, clicar no botão eh, Plus. verde y preencher las 10 etapas del formulario de registro, que en PC nombre, dirección postal, responsable legal, categoría, naturaleza jurídica, documentación y eh, después un resumo conformidad del de, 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 de registro y enviar el registro ya preenchido, completo. Ten en cuenta eh, que en no el paso 2, NOME, hay tres niveles posibles de registro de entidad. La entidad MAI de nivel 1, trata de la entidad en su conjunto identificable pelo su número en IPC. Por, e, por ejemplo, una universidad, es el nivel más alto. Después podemos... Eh, Dividir en una unidad dependiente de nivel 2, por ejemplo, una facultad que depende de la universidad, y después una unidad dependiente de nivel 3, que en este ejemplo puede ser un departamento que depende de la facultad, que depende de la universidad. Eso es porque en el texto de la convocatoria indicamos que una entidad puede participar no las eh, tres candidaturas, una como beneficio principal y dos como beneficiario. Entonces, si una uma universidad participa como entidad MAI de nivel 1 um, solo, puede participar en tres candidaturas. Pero si un departamento específico también participa en no, un proyecto, este departamento también puede participar nas tre, eh, tres candidaturas. Enta por, por, iso é importante identificar que nivel va participar nun proxecto. Por, por iso é, é mellor para, eh, para as entidades saber que un departamento pode participar eh, en tres candidaturas, unha facultad tamén e unha universidade tamén. Isto simplesmente também para, para é, entrar um bocadinho uh, ou reforçar a ideia da Clarissa. É importante que vocês deixem uh, ao terceiro nível. Isto uh, pensando em vocês. Porquê? Porque isto multiplica realmente as opções que vocês têm para apresentar candidaturas. Por exemplo, uh, se seguimos o exemplo de um registro numa universidade, se uma universidade efetua apenas um registro, como a Universidade X, Uh, e não entra no pormenor dos, dos departamentos, nem das faculdades, nem de, das unidades de investigação, etc. Claro, fica muito limitada. Essa universidade vai apenas poder registrar. Bem, isto é, nada é obriga a apresentar mais três candidaturas, obviamente, mas pronto, limita-vos um bocadinho. Uh, uh, limita a universidade X, é que só poderá apresentar até três uh, candidaturas, ou poderá participar em três candidaturas de projeto. Enquanto que se vocês fizerem efetuarem o um registro por cada departamento, unidades de investigação, enfim, claro, estamos a dar o exemplo da Universidade, porque talvez é mais fácil. Mas, por exemplo, uma Câmara Municipal, uma divisão, uma secção de, enfim, dependendo obviamente da estrutura orgânica de cada entidade, se puderem ser ao nível 3, aumenta a possibilidade, as possibilidades de vocês apresentarem mais candidaturas. E também, é, é, no momento de avaliarem as candidaturas, os avaliadores, claro, percebem quem é o departamento, quem é a faculdade que vai participar na candidatura. Porque uma coisa é ler, ah, a Universidade X é o beneficiário que vai participar a fazer as atividades ABC. Claro, a universidade é tão ampla pode ser a Faculdade de Direito ou a Faculdade uh, de Economia. Um, o que talvez não transmita de forma tão clara quem é, qual vai ser o papel dessa universidade no projeto ou do departamento. Por isso, por esses dois motivos, realmente recomendamos que efetuem um registro, se puderem ser ao nível 3, perfeito, ou ao nível 2, também não é obrigatório ser ao nível 3, mas pelo menos ao nível 2 é a nossa recomendação. Eso. Y para tener más detalles sobre esta organización y las entidades de nivel 1, 2 o 3, eh, eh, tenemos un, un link directo al guía eh, del registro de entidades que hacemos el año anterior para la primera convocatoria y entonces podéis consultar eh, toda la información. Eh, después del webinar, en los próximos días vamos a dar o acceso A gravação e a, a documento de pre, a apresentação para que tenha estu, toda a informação. E outra coisa que tem em conta no registro da entidade, no passo 5, categoria da entidade, é muito importante indicar corretamente a categoria da sua entidade, porque depois, no, no seguinte passo, passo 6, a lista da natureza jurídica e se adapta de acordo com a categoria na no passo 5. Então, também eh, no Guia S2E, eh, há vários exemplos de, de, de entidades em função da categoria para saber em, em que categoria a sua entidade eh, está. Eu passo a dar aqui só um exemplo. Por exemplo, se vocês no passo 5 indicarem que são uma PME, no passo 6, a plataforma não vos vai permitir selecionar uh, a opção, obviamente, de autoridade pública local. Porquê? Porque não, não há um vínculo. A plataforma obrigatoriamente vai-vos vai obrigar a selecionar a categoria jurídica de empresas, uh, empresas com fins lucrativos. Ou vice-versa, indicarem no passo 5, que se é uma autoridade pública local, e no passo 6, vocês creem que são uma, uma, uma empresa pública, uma empresa com fins lucrativos. Por isso, o passo 5 está muito vinculado ao passo 6. Tenham atenção no momento de selecionar, tentem encaixar o mais aproximado possível à vossa realidade. É, temos um mensagem é. no, no chat que é uma pessoa que é, escuta a Eco. É, não sei se é o caso do Trás Pessoa. Olá, boa tarde. Eu não sei se me conseguem ouvir. Sim, sim. Uh, só uma pergunta: uh, sendo na categoria de um centro tecnológico, uh, entraria em que rubrica? Centro tecnológico, entraria. Uh, um centro tecnológico, se formos a ver esta lista, entraria em Organizações de Ensino Superior e Investigação. Depois, no que é uh, uh, no passo 6, Centro tecnológico entraria, imagino que é uh, categoria 3, entidades uh, privadas sem fins lucrativos, ou categoria 2, depende da estrutura e do centro tecnológico. É... Há centros tecnológicos que poderiam ser categoria 2, de direito público, há centros tecnológicos que seria categoria 3, privados sem fins lucrativos. É... Okay. Dos estatutos de cada um. De todos os modos, ao efetuar o registro, uh, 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 isso, isso, essa pl plataforma nos permitir avançar, o que é que acontece? Quando nos chegar a nós aqui, nós vamos uhum. proceder à validação do registro de cada uma das entidades. Okay. Ao fazer a análise do registro, uh, analisamos nos estatutos, porque os estatutos vão ter que, que carregá-lo no registro. Fazemos sempre o cruzamento de dados e ver. Analisamos os estatutos, vemos realmente e confiramos convosco se estão bem uh, situados na categoria que, que indicaram na, na, no momento do registro. Se verificarmos que é preciso dar uma atualização, uh, abrimos para correção e posso corrigir sem problema. Ok. Em todo caso, esta categoria entraria em organizações de centros de investigação, certo? Sim, centros tecnológicos, sim, sim, sim. Então, depois de registrar a entidade, e concluídos todos os passos, enviado o registro, é gerado um código provisório de entidade, ISO 2127, que pode ser comunicado ao benzo principal. E só para, para a informação, o código é composto por três partes, o nos dois para começar, logo o NIPC da entidade, Y luego, un número correlativo del registro. Si eh, una entidad eh, MI de nivel 1 eh, finaliza por 000 y después eh, quiero registrar otra entidad con el mismo número NPC, pues eh, tengo 001, 002, etc. Cuando recibimos todos los registros de las entidades, O secretário conjunto pode ou validar, ou, é, dar, corrigir ou excluir. É, é dizer, uma entidade validada, e o secretário conjunto verifica a conformidade da informação, se estiver correta, valida a entidade e o código de ISUDOE é definitivo para todo o período de programação 21-27. É dizer, se para a primeira convocatória, é, a sua entidade, já está validada, por exemplo, já pode usar o mesmo código para esta segunda convocatória. Também pode passar que, que uma entidade deve corrigir uma, eh, umas informações ou eh, adicionar um, um documento. Então, quando recebem a notificação da, destas correções, dispõe de 20 dias para efetuar as correções e enviar de novo o formulario ao secretario conjunto. Tambén pode pasar que uh, hai unha exclusión da entidade, porque, por exemplo, unha entidade xa está registrada por outra persoa, ou non está correcto porque un um departamento de nivel 3 está registro como un um nivel 2, por exemplo, entao, non é un um problema, excluímos a entidade, mas Poder registrar de nuevo a entidad. En la primera parte del webinar sobre el registro de entidades. Entonces, vamos a ver si hay preguntas a través del chat o si quiere levantar a, a, a Mau, puede, puede también eh, participar. Ya tenemos el micro. Temos uma pergunta de Tiago Vale. É? A minha entidade já está registada, tenho incluído um projeto aprovado na primeira convocatória e na pesquisa de entidades não aparece. Ah, não? Uh, mas está a introduzir. O... Ah, mas, está... mas quando procura... digo eu que talvez vai por aí. Quando procura, tem que procurar por NIPC, não por código ISD. Sim. Do... sim. Uh, talvez. Porque como npc podemos eh, visualizar quantas entidades como o mesmo npc já estão registradas. Tiago, se nos pudesse confirmar que eu ainda por cima estou a vê-lo em câmara. <laughs> ah, ah, ou seja, procura a nisso. Uso sim. E, e não, não é sem entidade? Não. Já temos até inclusive um projeto aprovado na primeira convocatória, né? já foi feito o registro. Ah, podemos testar aqui sim. a ver o que é que... Sim, não é. O nosso... sim, bem, sim, se não é... Sim, bem, sim, se não se importar. Já tem o um NIF no chat, ah, se Ah, ok, obrigada. <laughs> assim vemos em direto que é, problemas informáticos podem acontecer. Ai, não, não há nenhum espaço nem nada, não. Ora, um onde é que oh, é, está start start a escolha? 5, 6, 7, ué. Então é isso, Está com esse if? Sim, está, tem que estar. É, é sendo do Neste caso, é, como já está num projeto aprovado da primeira convocatória, é, está em e já tem um código a então, Sim, já recebi o. Uh, temos aqui o, tem olhar presente. até um e-mail, diz uh, que foi enviado o um código provisório, identidade, etc. Hum. Sim, para usar o mesmo código para para a segunda convocatória. Mas podemos visualizar depois. Tenho uma podemos. nota para verificar realmente. Depois uh, vejo nos dois projetos de onde estão e verifico. A ver realmente a... Eu já agora eu gostava de, de, de aproveitar para, para colocar uma questão, uh, no SUDOE uh, do quadro anterior uh, eu tinha um, um utilizador de B uh, de beneficiário, não é? Sim. E uh, eu agora para aceder aos projetos ah, tenho que ter não. um… Claro, porque era um projeto do, do 14-20, do período de programação anterior, esses sim. usuários… Não são válidos para este novo período de programação. Sim, é, é, é na outra plataforma, certo? Okay. Exato, por, por isso esse B. Não, não vai funcionar deixa, igual. Não vou não. Um... Ah, sim, vai funcionar igual. Simplesmente esse B, que era do período 14-20, deixa de poder utilizá-lo, visto que estamos Exato. no novo período tipo de programação, mas o modo de funcionamento vai ser o mesmo. O coordenador do projeto, enquanto uh, se assina o acordo de concessão FEDER, Uh, Vai-vos poder criar os perfis Bs a cada um dos parceiros. Ah, ok, só e... após a assinatura do acordo de... de Financiamento. Correto. Okay. Sim. Okay. Sim. Sim, mas o procedimento depois vai ser o mesmo. Ok. okay. Uh, Tiago, uh, tomei nota, uh, eu depois entrei em contato consigo para ver esta questão informática sobre esta pesquisa, porque realmente Acerte. não me parece okay. muito okay. normal. <laughs> Obrigada. Ah, obrigado. Sim, Carla Varandas. Sim, olá, boa tarde. Uh, nós também temos aqui um problema que uh, a assim, também já está registada desde algum tempo, desde a primeira convocatória, mas ainda está pendente de validação. Ah, sim, porquê? Por, bem, eu imagino que o motivo vá por aí, porque durante a primeira convocatória tivemos realmente uh, imensos registros. E visto a, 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 a dimensão dos registros que tínhamos para, vali, para, para validar, priorizamos aqueles registros das candidaturas que foram passando as distintas etapas, ou seja, quando os projetos passaram à segunda fase, priorizamos os registro dos parceiros que estavam incorporados em projetos que passaram à segunda fase e, e já depois, no fim, já precisávamos só, só a validação daqueles que, que estavam aprovados, entre aspas e fomos deixando para trás os outros mas o nosso objetivo é continuar com a validação das entidades uh, nos próximos nas próximas semanas. Pero para a sua informação não é um problema se as entidades do, da parceira não estão todas validadas a data do 31 de maio eh, para eh, para esta segunda convocatória não é okay. um problema Com o código provisório é, pode é, é, entrar no, no, na parceria. Ok, obrigado. Não temos mais perguntas sobre o registro da entidade? Vamos continuar sobre a apresentação da candidatura? Então, é, já sabes que quando publicamos... A informação sobre a segunda convocatória desde o dia 26 de fevereiro de este ano está no website o kit de candidatura. Vou entrar diretamente. Então, o kit de candidatura pode download aqui. Está composto do da fase 1 um e da fase 2. Eh, no caso de que o projeto passe a segunda fase, eh, pode ter já os documentos para esta segunda fase. Mas, no momento, eh, vamos ver os documentos para esta primeira fase. Então, temos três documentos: o modelo Word, é dizer, Toda a informação que está neste documento Word é a informação que tem que editar e integrar na plataforma e 2127. 21-27. É dizer, permite trabalhar antes este documento, partilhar com os beneficiários do projeto para completar toda a informação e, quando tudo este completo, pode editar no formulário diretamente na plataforma. Este modelo Word solo es un modelo para trabajar, pero eh, la candidatura debe ser enviada a través de la plataforma IC2-2126 hasta la data del de 31 de, de mayo. Entonces, esta información en el modelo Word. Y después, está un documento que eh, para completar el beneficio principal del proyecto. a asinar pelo representante legal da, da entidade con o, os dados do, do, desta entidade e, e se é unha asinatura electrónica eh, só deve eh, anexar o documento na plataforma mas se é unha asinatura manuscrita devemos receber o documento original eh, através do correo postal entonces si es electrónica so eh, anexamos el o documento na, na plataforma y depois tenemos outro documento para todos os beneficiarios do proyecto, é decir, tamén o beneficio principal do proyecto, é unha declaración de interese y eh tamén tamén eh por, representante legal de cada entidade y este documento eh ten que ser asinado Eh, de manera electrónica o manuscrita. En eh, ambos casos, necesitamos solo la versión eh, anexada en la plataforma. No es no necesario enviar el documento por correo postal. Entonces, eh, con el modelo Word del formulario, eh, Pode ser um pouco diferente da configuração da plataforma, pero, mas todas as seções a serem preenchidas estão em ISO 21 aconsejamos Aconselhamos eh, primeiro redigir a proposta no modelo Word e depois copiar e colar o texto em ISUDOE. Apenas se permite o formato de texto, não permite imagens, gráficos, ilustrações. Y indicamos que a información solicitada no, formula, no formulario, eh, pues los eh, avaladores no consideran otra documentación o información que pueda ser anexada a propuesta. ¿Cómo podemos crear un perfil eh, Benzio Principal, un utilizador BP? É o mesmo mesmo procedimento que para o registro de um perfil de Tidal É dizer, é, na página de isso de 2126, pode clicar na frase Quero submeter uma candidatura de projeto, mas anda na sua Tidal BP, e então vai é, receber, bueno, registrar nome, apelido, e-mail e idioma, e depois vai receber dois e-mails automáticos para. A, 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 a sua senha e ter o código de duplicação. identificação. Então, quem está registrado para preencher e submeter a candidatura? Uma pessoa da entidade que atuará como beneficiário principal do projeto. Este utilizador é, é um, uma pessoa que receberá as notificações de da, correção da candidatura do projeto. Em caso de, de necessidade de, de correção, e vai receber a certificação da decisão do, do comitê de acompanhamento. Mas é importante saber que um perfil de vencimento principal também pode compartilhar eh, a mesma eh, funcionalidade com outros perfiles e. versió principal. És a dir, en una un, en un mateixa mism, entitat pode crear diversos utilitzadors BP. Vàries persones poden editar, eh, anexar documents, si tenen també un perfil de la principal. Això eh, ha so, eh, tenir en compte que no poden treballar en la mateixa secció i un el mateix idioma en simultaneu Porque a eh, guardar a informação, pode eh, dupla, duplicar. Eh. Tem um bug informático e não, e não se guardar corretamente. Sim, sí, é me, me, melhor porque cada pessoa pode eh, editar a informação, cada pessoa com, com suas partes. Também é possível criar utilizadores de só leitura é dizer, o mesmo principal. Pode ter interesse que os beneficiários do projeto também eh, podem consultar o formulário, mas sem editar, só eh, visualizar a informação do formulário. Neste caso, eh, pode, ir, pode, ser, pode criar um utilizador só leitura. Vamos ver depois como, como fazer. Vamos ver um exemplo concreto. Entramos na plataforma de teste eh, do Secretário Conjunto. Então, vou entrar com um utilizador de bênção principal. Tenho o meu utilizador, a senha personalizada. E, normalmente, entramos eh, depois com o código de doble autenticación. En este caso, como hay una plataforma test, eh, entramos directamente. Entonces, es la plataforma ISUDOE con el mío utilizador y podemos alterar el idioma arriba seleccionando el idioma. Entonces, entro en portugués. Y vemos lista de candidaturas, son todas las candidaturas que de test que, que, que hacemos. Y para eh, crear un nuevo formulario de candidatura, es muy fácil, clicar en este botón y ya indicar la información del proyecto. Vamos a crear un proyecto ficticio. Es importante indicar el acrónimo corto que vamos a usar después eh, si el proyecto está aprobado. Es importante que sea eh, fácil de pronunciar y, y corto. Entonces, luego, eh, puede seleccionar el objetivo específico del programa eh, en el cual el proyecto eh, está, por ejemplo, eh, 2.6. Então, eh, tem que selecionar o domínio de intervenção e, diretamente, a prioridade eh, aparece. Então, como indicamos no texto da convocatória, a previsão é, é que os projetos aprovados em vez é o de o, o 1 de abril de 2025. Então, selecionamos a data até o eh, 31 de março de 2028, porque são um máximo 36 meses e guardamos a informação. Então, já a primeira parte a um identificação do projeto já está indicada. E logo não vamos entrar nos detalhes de toda a informação, porque pode em mirar no, no modelo Word e logo pre, eh, perguntar. Hum, Sim, consultar se tem alguma dúvida. Todos nós uh, efetuaremos webinários de como preencher corretamente a proposta de candidatura mais à frente. Uh, hoje é mesmo só para vos dar uma visão global dos apartados que compõem o, o, a proposta de candidatura da primeira fase. Isso. Então, por exemplo, eh, a parte A2 do resumo do projeto toda esta informação também está no modelo Word e é, prende a informação guardar e por exemplo é para cambiar alterar o, o idioma e porque hum, a, o formulário de candidatura tem que ser enviado no idioma do país principal até a data do 31 de maio eh, de 2024 mas osí o traduções un um prazo adicional deuna semana, Es te o dia 7 de jugno. En òò preparar to o, o formula nos tres idiomas para o dia 31 o eh, indicar las traduconss a te o dia 7 de, de jugno. Solamente, só para, para saber, por exemplo, que eh, quero indicar a tradução deste texto em francês, só altero o idioma e já posso indicar a tradução e guardar. É muito fácil indicar as traduções, só alterar, arriba a, a, a o, o idioma. Então, se com português... Vemos que, por ejemplo, la parte de descripción de proyectos eh, puede indicar objetivos específicos, principales realizaciones, etc. Solo clicando en el botón plus y, y ya. En la, en la parte de parcería de proyecto, es ¿eh cuando vamos eh, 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 a Sí, adicionar. todos os códigos ISO 2 das entidades da minha parceria. Por exemplo, aqui, aqui vamos clicar. Se si quero indicar o, o NPC, no, o código ISO 2 da minha entidade, já sei este. Vemos que Eh, a mi entidad ya está y, y puedo asociar para eh, incrementar esta entidad en la parcería. La primera parte es la identificación de la entidad, es decir, la información del registro de la entidad que no, no podemos alterar. Y luego, en la, en la otra parte, datos del beneficiario y la información que el beneficiario principal tiene que indicar para cada beneficiario. Es decir, cuál es el papel del beneficiario en el proyecto. Por ejemplo, en mi caso, soy beneficiario principal. El orçamento total elegible eh, de beneficiario principal, pues 100.000 euros, por ejemplo. Y luego hay que indicar el tipo de actor que corresponde eh, a su entidad. Eh, esta parte es muy importante. Porque en no el texto de la convocatoria, en función del objetivo específico en no el cual se presenta su proyecto, eh, hay eh, tipos de actores obligatorios y otros opcionales. Entonces, es muy importante confirmar antes de enviar la a, a candidatura que todos los tipos de, acto de actores obligatorios estén en la parcería. Se non no può enviar il formulario. Quindi, in questo caso, voglio eleggere questo. Indicò la giustificazione della selezione de, del de tipo di de attore. Indicò la persona di contatto. E nel no telefono. Importante indicar eh, son nue nueve números sin eh, prefijo, como indicativo. Indicativo. <laughs> Guardar y ya tenemos los datos del primer beneficiario, en este caso no, no del beneficio principal eh, y para incrementar otros beneficiarios es el mismo proceso. Crear con con este botón y eh, aparecerá la lista de la parcería. Luego, si el proyecto tiene parceros asociados, los parceros asociados no reciben ayuda a FEDER, entonces no tienen un registro de entidades como como, otras, eh, como, como los beneficiarios. Entonces, si hay un, un parcero asociado so eh, puede teclear la información número de o país o dirección postal eh, representante legal y a persona de contacto. Luego, la parte de personas de contacto, es eh, a persona eh, que podemos contactar para... Eh, cuestiones del proyecto. Entonces, nombre apellido, pedido, eh, postal, teléfono y email. Email es obligatorio indicar dos emails para garantizar la posibilidad de contactar con la persona responsable por el proyecto. Luego, en la parte usuarios, utilizadores, eh, cuando antes eh, decía que podemos eh, criar Vários usuários, utilizadores BP. Neste caso, em, no meu projeto Portugal, eh, sou o utilizador BP, mas quero dar o, o, o acesso como um benefício principal também a minha colega de, da minha entidade. Então, posso clicar aqui em novo usuário. Se a pessoa não tem um usuário já BP, ou associar um utilizador, se a pessoa já tem um utilizador BP. Por exemplo, exemplo se eu eh, os dados da Alexandra, é muito fácil, indico o e-mail, O Su sea, nombre, apellido, puedo eh, elegir entre verso el principal, si quiero que tenga, tenga eh, el mismo papel eh, de editar, anexar documentos, no formal, o si so, quiero que eh, tenga un acceso solo lectura. Entonces, beso principal, en español, por ejemplo, guardar, Ah, perdão. Neste caso, como Alexandra já tem um usuário, vou, vou associar. E já vejo na lista de usuários que um BP de Alexandra já existe. Então, posso associar neste utilizador no meu projeto. Então, somos dois: e meu utilizador BP e o utilizador de Alexandra. Então, ela ou eu podemos editar, alterar a informação no formulário. Sobre a documentação, os documentos que estão no kit de candidatura é onde pode anexar a documentação. Aqui, na declaração de responsabilidade e de compromisso do menu principal, anexar, guardar. E no segundo, A declaración de interés de los beneficiarios, puede eh, seleccionar a eh, todos los beneficiarios y anexar fichero. Y después, tenemos la posibilidad de tener un resumen de la fórmula de candidatura en formato PDF. Picando aquí. Así si podemos... A ver, a ver. Vou tentar ver se, em, em espanhol okay. podemos eh, generar o, gerar o documento nos três idiomas. Por exemplo, no em espanhol, eh, vemos um, res, um resumo do, do formulário com a informação que já está na plataforma y información que eh, falta que tenemos de cumplimentar y eh, por último un punto muy importante eh, validar hay dos um, botones abajo validar y enviar enviar es sólo para enviar de manera definitiva o formulario es decir O dia 31 de maio deste ano, é, pode enviar o formulário que estará bloqueado no idioma do principal e depois, até o dia 7 de junho, se pode complementar cumprimentar a informação nos outros dois idiomas. Mas o botão validar é para comprovar se a informação é, do formulário está completa ou não. Por ejemplo, los campos en verde, es eh, e decir, que está bien. A candidatura ah, estoy. Ahora, en portugués. A candidatura debe te tener un venzo principal. Correcto. Bien, en verde. En, en vermelho. En vermelho. Vermelho. <laughs> eh, e formación, muy importante. Que, eh, que tem que corrigir para enviar o formulário. É dizer, assim, neste caso, falta beneficiários dos outros países, França e Portugal. Então, eh, para poder enviar eh, o formulário, tem que criar e eh, eh, añadir o, os beneficiários. dos, dos, dos países, França e Portugal. Se non, no, po, no, poden, no podemos enviar. E tamén hai un, uns campos en eh, amarelo que son é unha información eh, non Obrigatório, já. Sim, que não, não, não bloqueia o envio, visto que depois é corrigível no período de admissibilidade, como por exemplo é a apresentação da declaração de responsabilidade e de compromisso do comissário Principal, que, embora é um documento que tem que ser anexo, sim ou sim, uh, mas no caso não se poder anexar até o dia 31 de maio. Poderá ser posteriormente uh, uh, apresentado em fase de uh, admissibilidade da candidatura. Por isso, aqui é um alerta: o amarelo é cuidado, falta isto, permitimos avançar, mas atenção, falta isto. Uh, e é essa a diferença entre o amarelo e o vermelho: o vermelho é realmente não podem submeter a candidatura, a plataforma não vos vai permitir enviar, se não corrigirem o ponto que está em vermelho. Isso. Entonces, es muy importante clicar eh, todas las veces, eh, cada día, cada semana, para comprobar si falta información o, o si todo está en, en verde o, o amarillo. Últimas dicas, como decíamos, validar el formulario con frecuencia para poder verificar las informaciones en falta. Eh, Aconsejamos no esperar hasta el último momento para crear la candidatura y comenzar ya a inserir la a información. Y si encontrar un problema, puede contactar por e-mail, teléfono como secretario conjunto o a través de la petición, eh, un, un una mens mensaje de la plataforma como utilizador, eh, poder clicar en el utilizador de la plataforma y nueva petición, enviar un mensaje, una mensaje para indicar cuál es el problema, eh, la duda o, o la pregunta. Vamos a ver si hay nuevas preguntas. Tenemos una pregunta de Elena Maura. Mourão, perdão Moura. Olá, uma vez mais eu peço imensa desculpa para, se calhar estas informações depois constam na documentação mas como nunca fiz particularmente uma candidatura a este, a este projeto não, não, não sei como é que isto funciona mas tenho aqui algumas questões quantos usuários ou parceiros podemos associar à, à candidatura? Não há um limite Não há Exatamente. limite Sim, tanto a nível dos usuários como a nível de parceiros não há um limite. Obviamente que, uh, bem, a nível dos usuários nem sequer, enfim, deixo ao vosso critério a nível de parceria realmente sim, uh, tenho uma atenção que realmente tem que ser uma parceria, primeiro consistente, mas também que não tenha uma parceria aí de, de bem, vou dizer um 20 mas pronto que, não, que seja coerente que responda aos critérios da convocatória pronto, que realmente seja transnacional tenha os três, uh, entre as, os três Estados-membros que tenha toda a cadeia de valor, dependendo do objetivo específico ao qual se apresentam. Uh, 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 mas, realmente, a nível de programa, não há nenhum limite. Bem, mínimo sim, porque tem que ter entre os três países membros, pelo menos três sim, sim, deverá sim. haver. Sim, isso mas, é máximo, motivo, não há, não há. Ok. Pronto. Depois, uh, aqui outra questão e a pequena dúvida que é. Nós temos até o dia 31 de maio para submeter uma candidatura. Mas depois fiquei sem perceber a questão aqui da tradução. Eu tinha junho? aqui até o dia okay. 6 de junho, certo? É, Ou dia seja, 7. A, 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 a candidatura é sempre feita na língua pelo que eu percebi na língua de, do beneficiário principal, não é? Sim. Mas depois temos aqui mais um, uma. Uma flexibilidade semana. para poder introduzir as, tra as traduções. Por exemplo, imaginemos. Ou se seja, vocês pegarmos são... na, na candidatura, ou seja, criar duas novas. Imagino que temos não, aqui o parceiro. Não, é não é necessário criar novas. Não, realmente não. é. Imaginemos que vocês são o coordenador da proposta de candidatura. Vocês uh, iniciam, imagino, pelo português, uh, inserem toda a informação em português e, pelo menos até o dia 31 de maio, deverão submeter toda é a proposta. Toda a portuguesa. Uhum. Uhum. Se 30... e, e se tiverem disponíveis já as traduções, podem inserir as traduções e submeter as três. Pronto, submetido, está submetido. Um, se não estiverem disponíveis até o dia 30 de maio, as traduções, neste caso em francês e em espanhol, têm sete dias adicionais, ou seja, até dia 7 de junho, para entrar no mesmo formulário. Como vocês entram em português, mas entram, nos, na, entram no formulário, simplesmente em cima, no canto superior direito, mudar o idioma, e podem introduzir, porque vai estar aberto, as versões francesas e espanhola. Okay. Não é necessário criar uma nova proposta de candidatura, não, é okay. na mesma. E Escolha os... a língua e aquilo outro, e depois faço. E o exato. Ok, já percebi. Os outros é, dois é, é. idiomas vão estar sempre em aberto, vão estar, nesses, durante, durante esses sete dias, vão estar abertos. Ok, e só agora a uh, última, porque eu tenho a certeza que a minha entidade já participou no passado e deve estar registada como entidade. Uh, ela não aparece. Bem, no passado, uh, uh, Helena, depende, uh, no passado refere-se ao período de programação 14-20, tiver, pode estar no 14-20, mas esse código já não é válido. Outra coisa é que já se tenha registado, imaginemos, talvez para a primeira convocatória deste novo período de programação, do 21-27. Se já está registado, não precisa de se registar de novo. Sim, mas ela não aparece. Eu meti o NIF e não me oh. diz que não... Não sei se há aqui algum problema. Claro, é, sim. Tá, sim, talvez com o colega Tiago, uh, talvez... Uh, vamos verificar, vou ver o caso do, do Tiago. Quer, regir, quer ver este NIF e depois também... Sim, exemplo, sim se se importar a difundir o NIF, sim. Sim, é o dois só um bocadinho deixa-nos voltar aqui à plataforma da procura pode ser que haja um problema geral e que, que, que o motor de pesquisa não seja uh, Ah vai nos vai dizer a uh, 502 201 sim. sim 886 ah, uh, ah porque agora igual isto. a ah, assim, um bocadinho que igual estávamos noutra hora sim hora 502 ah, Beb, 502. 201. <sídeo> 201. 886. 866. Ah, realmente aqui estamos a, a ser a, a correta, não? Sim. Uh -huh. tá, tá. Clique em buscar, só para pôr um. Pois. Eu vou verificar com unha, eh, o secretário conjunto. Sim. Pode Pois. Vamos ver. É, é, só, só uma questão: aqui. que é, se para estar se como entidade registada, ela tem que ter estado presente na plataforma até que ano? Uh, na, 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 basta que se tenha registado em algum momento nesta plataforma em concreto, ela deveria estar. Ok. É isso, uh, se, se buscamos aqui por nome será que não está? Ou não? Sobre, eu sou um. um, por um, por um, um por... uh, é pena que eu não tenha aqui Oi, o acesso. Qual é a entidade? Qual é a entidade? Ah, sim, é, tá, está a falar a, a Isabel Gonçalves, a traíra o nacional português, sim. Olá, Helena, qual é a sua entidade, se faz favor? Qual é a entidade? Uh, Citeve. Ah, eu, sim, claro, o ah, Citeb está. O Citeb está, Citev está, Citev está, Citev está e está no projeto aprovado. Claro. Que sim. claro. Uh, Portanto, deveria aparecer. Claro, sim, sim, esse não tenho dúvida. Uh, Exatamente. É por isso é que vamos... eu também me estou a questionar, porque de facto não aparece. Porque eu tenho claro, a certeza nós vamos, vamos, que vamos já... Assim que terminar o webinar, vamos verificar que realmente. Sim, vamos Sim. ver como os técnicos da plataforma, a ver se si pode ser um caso da Santidade que está no projeto aprovado. Que normalmente não, mas vamos. É, Caminhamos a português aí, por descartar. A... Ora, ah, era 502-201-886? Sim, sim, boa memória. Não, continua contigo. Vamos ver. Vamos, sim, vamos tomar nota. Eu realmente, me parece, é, o, deve ser talvez algo geral, porque 2 já é uma, uma amostra bastante, enfim, não é normal. Exato, e o CITEV não temos mesmo o do que participou na primeira convocatória. Sim, sim, sim. sim. Ainda por cima é, estive é, é, o outro é. dia no kickoff do projeto e, e vi lá Exato. o, enfim, é, o Paulo, neste caso. Uhum. Uh, sim, sim, pedimos desculpa, realmente não, vamos não. tentar solucionar esta questão ainda esta tarde. Ok, obrigada. Fica a aguardar então. Obrigada. Obrigada nossa. Vamos ver se temos outras perguntas. É... Sim, eu imagino que a, a questão da Cláudia Costa: como se pode escrever uma entidade? Existe algum template em Word com todo o formulário da candidatura que possamos utilizar? Bem, assim, a primeira questão: como se pode escrever uma entidade? Eu julgo que a apresentação uh, explica todos os passos. Não sei se fica com alguma dúvida, Cláudia, nesse sentido. Ou seja, se poderia precisar um bocadinho mais da sua dúvida? já que explicamos aqui o procedimento tal, ou se, não, enfim, se ficou aqui alguma questão que gostaria de que, profundo, que aprofundemos depois a segunda questão da Cláudia Costa existe algum template em Word com todo o formulário de candidatura que possamos utilizar para preparar a mesma? A Cláudia se acaba de mostrar o template em Word está presente no kit de candidatura que por sua vez está disponível na nossa página web. Sim, nesta parte é, é. O texto oficial, o kit de canetura, e pode eh, clicar no botão download e já fiz okay. o kit da fase 1 um e fase 2 para aceder ao, aos três componentes. E documentos. o template é o modelo Word, onde tem todos os apartados que depois vai ter que hum, plasmar no formulário, tem a inversão Word para, você, para vos permitir trabalhar melhor em Word primeiro e depois seja só fazer o um copy-paste na plataforma. Ah, a Isabel já tinha respondido aqui, ok. <risos> <risos> Obrigada, Isabel. <laughs> é <a> cooperação. <laughs> é em cooperação. Ora, a Sofia Oliveira, relativamente a estes dois tópicos, entidade e formulário de candidatura, há alguma diferença entre a primeira convocatória e esta? Uh, não. Realmente, uh, no que diz respeito à primeira fase, não. Não pode, talvez, se comparar um e outro, especialmente o que vai ver é... Uh, uh, questões de forma. Sim, questões de forma, que talvez reestruturamos a informação para que seja o mais parecido à ordem que vocês têm que meter a informação na plataforma. Porque, às vezes, uh, no template da primeira convocatória, uh, imaginemos, uh, falava dos beneficiários um, a meio da, do template. Enquanto que na plataforma está no final, por exemplo, nós tentamos adaptar para que seja coerente o template com a informação da plataforma, a ordem da, da informação da plataforma. Mas o que é de conteúdo em relação à primeira convocatória não há nenhuma diferença. Não obstante, em relação ao formulário da segunda fase, sim, há novas, há, enfim, não são muitas, mas há algumas novas, há uns apartados novos. Gonçalo Brasio, do IPN, podem esclarecer melhor a possibilidade de uma entidade destacar departamentos diferentes dentro da sua estrutura para concorrer ao programa? Desta forma, a entidade pode ultrapassar a limitação do número de candidaturas por entidade. Ou seja, a questão aqui realmente a nossa recomendação, ou seja, não é obrigatória de facto, mas a nossa recomendação é que vocês, ao registarem a entidade, neste caso o IPN, o IPN também já está registado e julgo que está por, por enfim, não sei se é por departamentos, mas está, ou incubadora, enfim, tem, tem distintos, se não me engano, tem distintos registros. Por isso, nós recomendamos é que se o IPN dentro da sua estrutura orgânica puder de, fazer um registro não por IPN, tal qual. Fizeram um registro por apartamento ou, ou unidade de investigação, enfim, dependendo da sua estrutura, que façam um registro por cada uma dessas unidades. Porquê? Porque para nós a limitação de participação aplica-se não ao IPN como tal, mas aplica-se a cada um dos registros do IPN. Quantos mais registros do IPN tiver, a maior participação podem ter. Agora, isto é, é claro, ao vosso critério, vocês podem estar interessados apenas em apresentar uma candidatura e a registar o IPN como tal, e acabou-se aí a história. Não há necessidade de fazer registros por fazer. Se vocês tiverem claro que o IPN vai só apresentar uma candidatura, é só um registro. Uh, contudo, se tiverem dúvidas, ou até mesmo pensando no futuro, ah, hoje talvez só estamos interessados numa, mas na terceira convocatória, quem sabe podemos hum, estar interessados em mais candidaturas. Pois Passam já essa previsão e registem já os departamentos, as unidades que vocês considerem pertinentes para fazer o registro. Por exemplo, no, no ecrã, vemos o organigrama de uma universidade, cada quadro, entidade mais de nível 1, e independente de nível 2, faculdade de A, B e C, cada quadro vai ter um código ISO-E e pode apresentar-se. E, mm, tres candidaturas. Então, para una universidad podemos tener uno, um, dos, tres, cuatro, cinco, seis, seis registros de entidades y e, e, e tantas participaciones en una candidatura. Ah, Ok, Claudia está la cuestión de cómo registrar una entidad para no estar en el inicio de la sesión. Uh, passamos assim muito rapidamente os passos para o registro de uma entidade, mas assim muito rapidamente. De qualquer forma, a Cláudia vai ter acesso tanto ao, ao vídeo como à apresentação uh, e toda a informação. De qualquer forma, podemos passar assim, assim muito rapidamente os Sim. passos. Sim, é um em ao, ao slide, diretamente os passos do registro. E, e... Aqui. É. Porque imagino que Cláudia, uh, a sua pergunta é enfocada como registrar a entidade. Rapidamente resumo. Primeiro tem que criar um usuário ente que é entrar na homepage da plataforma e ir à frasinha que diz criar quero registrar uma entidade. Cliquei para poder ter um usuário que começa por ente que vem de entidade. Tendo já esse usuário, é só entrar depois na plataforma e fazer não uh, um clique em mais no símbolo no símbolo mais para poder registar uma nova entidade e seguir as, as diversas etapas uh, vou caminhar. fazer um Sim. exemplo vamos utilizar o end de teste uh, não se esqueça previamente tem que criar este usuário e começa por end Clicando, quando eh, bueno, está em é espanhol, espanhol. Mas gente é dizer que está uma entidade, mas ainda não sou usuário, e antes disso, se do é essa a opção que teria que selecionar. Pois, obviamente, recebo um e-mail com as coordenadas uh, e, a, e a senha e a, e a chave de, de, e, a, e o código de dupla autenticação. Acede com essa informação à plataforma, tal como está a fazer Clarice. Então, estou na parte do registros de entidades. Então, pode um, primeiro procuramos realmente se o mas vendo que não está... Bom, bueno, no meu caso, é isso, como o NPC da, da, da nossa entidade, vemos que há vários eh, registros. Mas, se não, não está na lista, pode clicar no botão plus e começar... O primeiro passo. Sim, em diversos passos. Enfim, julgo que não tem grande. a é indicar o um IPC, o um país, depois o nome da entidade. Já você passou. Só, só para ah, ensinar. Por exemplo, eh, neste caso, eh, é para eh, criar uma entidade de eh, unidade, depende do de nível 2, porque com o IPC que indico no primeiro passo, vejo que já. A entidade de nível 1 está criada. Então, eu creio eh, criar um, uma nova unidade dependente. Por exemplo, eh, é minha unidade dependente nível 2, e agora quero eh, criar uma unidade de nível 3. Y paso a paso siguiente, etcétera, etcétera. Ahora, interesado postal, luego responsable legal, categoría, a ter a o paso último o deis. Que o days. Yo envío dos listos. Ahora creo que, creo... ¿Es que ha sido aquí. Ah. Aquí no. Ok, sim, porque eu ouvi a sim, sim, precisamente. Ok. Uh, Sara Félix, uh, podem esclarecer a questão da estrutura dos níveis para concorrer ao programa no caso de um município? Claro, nós damos o um exemplo da universidade, porque realmente acho que é o caso que todos nós entendemos melhor. Um município, claro, depende da estrutura orgânica. Uh, não sei como é que está dividido o, o município em questão, se é por divisões, por secções, por gabinetes. Uh, é uh, olhar para o vosso organograma. Porque isto também vai ser pedido, ou seja, não é registar no nível 3 de entidade assim uh, ao azar, digamos, não. Realmente tem que estar baseado numa estrutura orgânica documentada. Tem que haver um documento que vocês depois terão que anexar no passo 7 da documentação que prove que realmente essa unidade uh, orgânica, uh, esse departamento, essa secção, esse gabinete, existe na vossa estrutura. Um município, imaginemos, o um município A. A uh, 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 divisão financeira, uh, depois vamos descer no terceiro nível. departamento uh, de aprovisionamento. Vou dizer alguma coisa: uh, uh, será então descer até o nível 3, indicar esses três níveis, e poderá esse, esse terceiro nível apresentar-se três candidaturas. Se, no caso do município, não quiser fazer esse registro até o nível 3, pode ficar pelo nível 2 ou pelo nível 1. Repito, realmente tudo depende do de um número de candidaturas que vocês tiverem a intenção de, de, de apresentar e pensando também um bocadinho nas próximas convocatórias. Mas o mais fácil é olhar para o organograma e ver como é que vocês estão estruturados. Uh, o João. Obrigada, Sara. O João Silva, como é feita a gestão financeira do projeto? Há adiantamentos? O pagamento é feito ao líder para distribuir pelos parceiros? Ora, em relação à primeira questão, há adiantamentos. Neste novo período de programação, não há adiantamentos. Enquanto que no período anterior, sim, tínhamos um adiantamento. Neste período de programação, não. Contudo, digamos que, assim, não é algo similar, mas poderia ser uma ajuda. Há uh, as despesas de preparação, isto é, caso proje o projeto assim o preveja, de 12.500 euros que é atribuído a cada projeto. Ou seja, se o projeto clicar no formulário de candidatura que, quer, uh, enfim, que, que tem despesas de preparação, as uh, despesas de preparação neste novo programa de programação é um, é um montante fixo. Ou seja, é atribuído de forma automática ao projeto 12.500 euros sem necessidade de justificação, uh, que é recebido logo no início do projeto. Um, e que a distribuição é efetuada segundo o vosso critério, ou seja, uh, vocês distribuem os 12.500 por cada um dos parceiros, ou por algum dos parceiros, não é obrigatório que sejam todos, e é uh, atribuído esse montante, mas uh, como conceito de adiantamento, não. A segunda questão: o pagamento é feito, é feito ao líder para distribuir para os parceiros? Não. Uh, o pagamento é feito a cada um dos parceiros diretamente, contudo, há aqui uma que é na exceção que talvez no acordo de colaboração, ou seja, em segunda fase, candidatura, existe um documento que é o acordo de colaboração de parceiros. E aí, realmente, há um, dos um dos artigos consiste em que vocês, vocês, parceiros, terão que indicar qual é o método de pagamento que vocês uh, querem que se efetue no âmbito do projeto. Se é pagamento ao beneficiário principal e ele que faça a distribuição depois a cada um dos parceiros... Nós não recomendamos, nós como programa recomendamos sempre que a transferência seja feita, uh, o pagamento seja feito já diretamente a cada um dos parceiros. É mais rápido, evita uh, atrasos, uh, julgamos que é mais eficiente uh, e às vezes evita também problemas, porque às vezes há, enfim, há algumas circunstâncias que, enfim, tivemos alguns problemas. Por conseguindo no acordo de colaboração, vocês terão que indicar qual é o meio, é indicar simplesmente que vocês preferem ou querem é, o pagamento de direto a cada beneficiário e assim será feito. E, uh, e também me diz uh, o João que tem um parceiro de Andorra, pode participar? Sim, um parceiro de Andorra pode participar uh, terão que, uh, como, bem, como parceiro da parceria terão que indicar um orçamento para esse parceiro, contudo. Uh, como deverá ter consultado no texto da convocatória, o, o orçamento de, de, do parceiro de Andorra não é um, uma despesa elegível. Ou seja, eles realmente participam, mas eles não recebem FEDER. Mas podem participar, sim. E até o momento não há mais questões uhum. pelo chat. Não sei se alguém quer colocar alguma questão uh, via micro, que às vezes é mais fácil explicar de forma oral. Vamos a aprovechar para eh, indicar las informaciones de los próximos webinars. A un webinar la semana próxima sobre los tipos de proyectos esperados. en la página principal puede clicar en este botón y ver que hay tres webinars, como esta semana, eh, um en cada idioma. Entonces, para los españoles, eh, el webinar tiene lugar no día 19 de, de marzo, en la tercera feira. Para los franceses, eh, en la segunda feira, día 18. Y también para los portugueses, ese mismo día, a las tres y media, hora, hora española. Vemos que hay una pregunta de Sonia Pedro. Sí. Sim, sim. Conseguem ouvir-me? Perfeitamente. Ok. Boa tarde. Eu sou Sónia Pedro e estou a falar aqui por parte do CERQ, do Centro de Inovação e Competências da Floresta, que fica localizado na Sertã. E a minha questão é a seguinte: relativamente depois aos pedidos de pagamento do, do, dos projetos, será o parceiro líder que faz ou depois cada um o submete por si próprio? Os pedidos de pagamento é o coordenador é do projeto, ou seja, isto há todo um circuito financeiro. Okay. Cada parceiro uh, apresenta a sua declaração de despesas individual, ou seja, uh, vocês como entidade terão que fazer uma declaração de despesas com as vossas despesas próprias, vossas. Há todo um circuito que passa pelo vosso ROC, que depois controlará. Uh, uh, enfim, depois haverá a intervenção da autoridade nacional uh, em alguns casos, depois nós, Secretariado de Conjunto, também verificaremos as despesas. Uh, uh, mas depois é ao é coordenador do projeto que faz a compilação de todas essas declarações dos distintos parceiros, que agrupa e faz um pedido de pagamento. Ok, certo. Ok. Obrigada. Obrigada. Eh, para finalizar, si no hay más preguntas, informamos que eh, está eh, abierta la nueva herramienta dos cafés virtuales. Vamos a ver si entramos en la página home. É dizer, eh, facemos como para a primeira convocatoria, é posible eh agendar un café virtual con un responsable de do secretario conjunto. Ento, é moito fácil, só a que preencher un um formulario indicando os datos dados da da pessoa de contacto e os dados do do proyecto e poder eh agendar un unha Um café virtual, uma reunião, como um responsável do projeto. O formulário está disponível na web eh, antes do dia 17 de, de, de maio Pode eleger o idioma e eh, indicar a informação para eh, agenda, a agenda da reunião como um horário preferido. Y ya eh, con toda la información recibida, eh, enviaremos un link Teams para poder tener esta reunión con un responsable de, de del de, de secretariado. també eh, también esta, esta opción si tem alguna pregunta o una duda sobre sobre o, o a candidatura que quiere eh, a presentar en segunda convocatòria. Sí, es que fes virtuales no fue un tema l'objectiu objetivo de Quando você já tem a ideia de projeto mais ou menos montada ou, ou em mente uh, e, alguma, e a parceria, uh, que nos, enfim, querem ver se vão bem orientados ou não. Realmente, este não é uma, uma ferramenta para, para consultas uh, uh, rápidas, porque isso acho que é mais eficiente ser por e-mail ou por telefone. Tem o nosso e-mail, tem o nosso telefone nós tentamos responder o mais rápido possível às vossas consultas para não vos bloquear mas tudo que é consultas, enfim, administrativas ou o que é mais eficiente ser e-mail ou por telefone. Já quando vocês têm a vossa ideia, a vossa ou uma ideia de parceria, realmente já entrar um bocadinho mais no fundo da questão, esta ferramenta do café virtual, o que é a opção idónea. Uh, que vos podemos esclarecer ou dar algumas orientações para melhorar ou para, para poder fechar a vossa, a vossa proposta. Temos uma pergunta de Luís Renato. Sim, muito boa tarde. Um, antes de mais, parabéns pela, pela, por, por, esta, por esta iniciativa, foi muito esclarecedora e muito diretiva e muito compreensível. Eu só queria colocar duas questões, não sei se são duas questões, a primeira, uh, gostaria de pedir à Clarice se poderia fazer, porque eu não estou a conseguir chegar aqui a esta parte das inscrições nos webinars e, e inclusive ah, no capítulo. Ah, vamos café tentar virtual. fazer o caminho de novo, sim. Sim, okay. o caminho, agradeceria. E depois, a outra questão é no que se refere uh, aos parceiros e às parcerias. Um, aquilo que eu pergunto é: um, eu, eu já vi, eu não sei se estou, se estou enganado, mas eu penso que é o COP Suduém que é uma ah. plataforma que nos permite, no fundo, ir buscar alguns parceiros. No entanto, pela vossa experiência, de que forma é que nós poderíamos, no fundo, agilizar esse processo e encontrar parceiros que pudessem ter alguma ponta de ligação ao projeto, e no fundo era isso, ou seja, primeiro, se nos indicaria o um caminho que poderíamos ver mais claramente a questão dos seminários, uhum. dos webinars e do, do copse e também, uma, uma sugestão, Vossa, relativamente à, que, à questão das parcerias. Se realmente o copso do é uma solução, ou, pela vossa experiência, de que forma é que nós poderemos também acelerar essa pesquisa uh, de parceiros? Obrigado. Obrigada, Fernando. Vamos tentar primeiro encontrar o caminho. Uh, dos webinars, que eu julgo também o nosso colega António Teles já colocou aí no chat, chat. os links. Mas to... Bem, já que estamos aqui, podemos rapidamente. Sim, na, na página home estão umas notícias, por exemplo. Eh... Esta, esta semana, com o webinar do Sudoé, está nesta parte como utilizar corretamente o Sudoé. Então, depois do webinar, eh, pondremos as apresentação e, e a gravação. E também para os tipos de projetos esperados da próxima semana, aqui estão os links para... Eh, Eh, inscribirse a a webinar Exacto. clicando en no, el no link eh, como mismo para este webinar eh, reg eh, registrarse en, a, en este webinar también eh, enviamos la semana pasada una newsletter con todos los webinars los eh, próximos webinars entonces eh, puede ser que no estaba en la base de, de datos de la da newsletter y si sí, es, eh, tata, tata, voy a ver. A ver aquí en español. Como hay una, una nueva, <laughs> un nuevo website, eh, voy a ver dónde está, más eh, noticias o sea en la newsletter. Sí, para, bueno, si que enviarnos un email, Para, para registrar a, a ao, ao newsletter, enviaremos o o link direito também. Para ter a próxima informação também. da sempre que tenha sempre a, a, a informação a, atualizada através da newsletter. Mas, bom, a, a nível dos webinars, é a homepage, há a notícia do webinar que quer entrar aí e, e fazer o registro diretamente através da. De... Não sei, Renato, se consegue fazer. Ok, perfeito. Em relação à segunda, efetivamente, o cup é, e claro que ia falar brevemente nesse aspecto. Ah, olha, o António colocou no chat o link para a newsletter. Obrigada, António. Em relação ao CUP-SUDOE, efetivamente, é uma ferramenta útil para vocês procurarem tanto parceiros Poderão encaixar na nossa ideia de projeto como uh, ideias de projeto, onde vocês julgam, poderiam encaixar e propor-se, uh, porque não, uh, participar na ideia de projeto que de, de, dessa entidade. Uh, formas de agilizar, realmente nós, como secretariado conjunto, não, não, uh, além dessa ferramenta, não, não colocamos em contacto, digamos, uh, entidades com, com as outras, visto que também somos um órgão avaliador das candidaturas, por conseguinte temos ser, digamos, imparciais no momento da formação das parcerias. Fazemos as recomendações de ter a cadeia de valor completa, enfim, poder-vos dar algumas dicas de quem são as entidades mais com as competências na matéria em que vocês vão abordar, mas não pomos em contacto umas entidades com as outras. Realmente, aí, Renato, como bem disse, a ferramenta que nós dispomos. É, é, é o do é? Não sei, Isabel Gonçalves, poderia dar aqui igual alguma outra dica que a Autoridade é. Nacional Portuguesa pudesse. Sim, infelizmente, acabou de. perdi aqui alguns segundos ah. da vossa conversa porque me caiu, caiu a internet. Não sei se vou o, dizer... Sim, o, que o, o, eu, eu volto... Olha, o Renato está a, a colocar realmente uma questão em, em que imagino que não é só do Renato, é de muitos de vocês. Estou, estou a uh, não, ouvi, não ouvi, foi o que a, que a Alexandra respondeu. Ah, ok. Sim, o que eu respondi é que nós, uh, nós como Secretaria de Conjunto realmente a única ferramenta que podemos colocar à disposição é o PSUDOE, para realmente uh, tentar que vocês uh, intercambiem entre vocês... Tanto a nível de ideias de projetos, como na procura de uh, parceiros do projeto. Nós, como secretariado, o que não podemos fazer é indicar-vos uh, as entidades ou que entidades poderiam estar interessadas ou não, visto que, como somos órgão avaliador das Exato. candidaturas, não podemos intervir no processo de indicar uh, uh, ou, ou, enfim, Exato. indicar alguma que outra entidade. Podemos sim dizer, realmente seria interessante ter uma administração pública na parceria, por exemplo, mas não podemos pôr-vos em contacto, digamos, com, com, essa, com essa entidade. Por isso Isabel, não sei se da parte sim. da Autoridade Nacional Portuguesa pudeste dar uma ajuda. Claro, claro que claro, sim. Claro que sim. Hum... O que é habitual, habitual quando há dificuldades em se encontrar um determinado parceiro, uh, o que é habitual fazer-se é fazem uma breve descrição do projeto que pretendem apresentar, uma coisa muito, um resumo, uma coisa muito, muito pequena, uh, indicam uh, que tipo de parceiro pretendem, ao espanhol ou francês, e eh, nós, enquanto Autoridade Nacional Portuguesa, eh, enviamos para o nosso homólogo espanhol ou francês eh, para ver se ele, efetivamente, eh, conhece algum parceiro naquela temática e com as características que, que vocês necessitam. Portanto, isto é uma hipótese. Portanto, contactarem a Autoridade Nacional Portuguesa para vos ajudar a... Eh, e pôr em contacto com, com a autoridade nacional, ou francesa ou espanhola. Uh, outra coisa que eu também sugiro é que uh, vai haver um seminário em Santander em meados de Abril, 17 e 18 de 17 e 18, 18 de Abril. E esses seminários presenciais são também muito bons para se conseguir arranjar parceiros. Porque aí vão estar efetivamente toda a gente junta, todas as pessoas que estão interessadas em participar em projetos desta segunda convocatória, e é realmente o, o âmbito mais apropriado para quem ainda não tiver a parceria montada para, com, para conseguir interagir e conseguir arranjar parceiros uh, de outros Estados-membros. Que ainda não tenha conseguido. Essas despesas de deslocação a esse seminário, se o projeto for aprovado, vão cair naquela rúbrica que a Alexandra falou das despesas de preparação. Portanto, essas Exatamente. despesas que com essa deslocação caem nessas despesas de preparação do, dos 12.500 euros do um projeto, por projeto uh, que a Alexandra falou. Portanto, tem estas duas hipóteses aqui. Tem certo, uh, Espero ter, ter, ter ajudado. Obrigada, Isabel. Renato, Jogo, não sei se. Compreendi, não consigo uh, escrever no site. Obrigado. Ah, Obrigada <laughs> a nós. Para, uh... Sí, hablando del evento de Santander, en no el seminario, tenemos una pregunta eh, de Ana Ladeiras, eh, que um, pregunta cuándo vamos a tener acceso a inscripción para el evento de Santander. En eh, estos próximos días vamos a publicar en no, el no sitio web, en no el website, el formulario de inscripción y, y todas las informaciones como el programa previsorio provis y a de hoteles también para... Eh, para reservar eh, a, a logística para para o evento. Ora, não sei se há mais alguma questão. Não. Pois então, eh, enviaremos um. Bueno, eh, publicaremos en el no, no website las eh, presentaciones y a través del webinar en eh, la página eh, relativa a, a SUDOE, aquí. E, y entonces, para cualquier otra pregunta o duda, puede contactar con el secretario conjunto a través del email, del teléfono, eh, de la plataforma SUDOE con una petición. ou é, contactar com a autoridade nacional portuguesa também e e já está <laughs> muito obrigado obrigada a todos e todas e e já está é a próxima segunda-feira a parte da tarde agradecemos a vossa Nossa. participação Isabel não sei se quer dar alguma última palavra Obrigado. Queria, queria ah. agradecer a, a participação de todos uh, neste evento e queria, queria apelar para a vossa presença no próximo evento, do dia 18, que vai ser muito importante. Vai ser a apresentação dos termos, da dos termos da segunda convocatória. Vai ser a apresentação da lógica de intervenção do programa, que é muito importante para a preparação da vossa convocatória, do vosso projeto. Peço desculpa. Vamos também apresentar, portanto, o Secretariado Conjunto, também em parceria com a Autoridade Nacional Portuguesa, Vamos a, vai ser apresentado que tipo de projetos é que. Que esperamos que vocês nos apresentem. Portanto, apelava à vossa participação na próxima segunda-feira, quem puder estar presente. Um, e como a Clarice, eu julgo que foi a Clarice que já fez referência, quando forem é, carregando a informação no formulário em SU do E., Vão gravando, vão carregando, vão gravando, não guardem para o fim, porque depois vão surgindo os erros e depois a plataforma bloqueia, e muitas vezes por causa de, de guardarem para o fim, não conseguem submeter a vossa candidatura. Portanto, podem começar já, ou daqui por oito dias ou 15 dias, a carregar o que já têm pronto e gravam e depois, porque podem depois voltar, voltar novamente, gravam e aquilo fica gravado e depois recomeçam novamente, para não guardarem tudo para o fim. Por, por causa disso podem não conseguir submeter a vossa candidatura. Portanto, fica aqui esta alerta e espero voltar a ver-vos na segunda-feira. E qualquer coisa que precisem da parte da Autoridade Nacional Portuguesa, disponham, já sabem bem que estamos na, na Agência para o Desenvolvimento e Coesão estamos ao dispor e obrigada Nós é que agradecemos Isabel, bem, obrigada só me resta agradecer a todos pela vossa participação e, e um resto de bom, boa tarde neste caso <laughs> e de bom trabalho Vemo-nos na próxima segunda Adeus, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigada Obrigada Alexandra Obrigada Obrigada.